Por isso que o doguinha se encantou. A novinha linda que mora aqui no lado tá cheia de papinho no WhatsApp. E aí, guys, de boa? Mano, hoje eu tô aqui pra trazer mais um vídeo do canal aqui de solo. E hoje eu fiz 13 kills aí no vídeo. Então, mano, eu queria dar dois avisos aqui. Que o primeiro foi que não salvou o videoclipe, então por isso que eu tô olhando no replay. E segundo, eu tô com a internet muito ruim pra fazer live, então me desculpem, eu vou estar trazendo mais vídeo pra vocês, eu prometo, tá? Então é isso, valeu, deixe seu like, se inscreva no canal se ainda não é inscrito. E espero que vocês gostem do vídeo, mano. Valeu, falou e fui! Thank you.